Lá no fundo, lá. Cuidado que tá lá, cuidado que tá lá. Uhum. Morreu, morreu. Pode dar ele! Voltou! Esqueci de botar a massa. Tava, né? Mas foi ricochete, cara. Voltou! Volta aí! Lá no fundão lá. Lá no fundão lá. Onde tá os pneus. Botava aqui. Chegando. Lá na porta, né, cara? Tá tarde você. Vai! Cobre. Até mais. Bosta. Abriu aí.
Não tô dando a volta. Como é que eu vou sair com o respaldo? Hein? Oi? Foi saindo! Só uma? Morri só uma? Então vamos a isso. Vamos mais dois. Qual casinha? A próxima ainda, depois do carro. Eu vou cá. Tem duas nossas, né? Se você tá lá ainda. Tem dois nossos ali? Lá dentro da casinha lá. Dentro da casa. É amigo, né? Faixa, né? Beleza. E respawn. Morto saindo! Ai. Nossa, cara, já entraram, beleza.
Ah. Janela. Janela, janela. Tá no fundão? Tá, pode ir. Eu vou passar. Não, pode ir. Pode ir, pode ir. Acho que pegou, hein? Lá no fundo, lá no fundo. Cuidado, né? Salve pelo Faixa! Pode avançar! Pode ser.